Podemos gravar, galera, depois de muito tempo, olha quem eu trouxe! Ela, Beyoncé! Beyoncé! Parabéns! Só que não. Eu preciso da sua ajuda pra misturar o baralho, pode ser? Como sempre, então... não é mesmo? Hã? Como sempre, não é mesmo? É mesmo, então eu quero que você me ajude a misturar as cartas, sei lá, da maneira que você quiser, quanto você quiser. Isso, só vá misturando. Você não me acha? Você me deu muita carta. Dei? É. Então me dá um pouco. Não, você me deu pouca carta. Ah, eu tenho menos. Nada. Bem menos. Tá. Misturou? Misturei. Eu quero agora que você vá jogando as cartas assim de forma aleatória na mesa. Pode pegar a carta do meio, carta de baixo, isso vai jogando. Só pra criar um caos e misturar o meu monte com o seu. Isso, vai jogando. Viu como eu dei mais pra você? Isso. Talvez você legal. Tenha pegado um monte mais. Não, peguei não. Você é mágico, vai que você... Eu sou justo. Vai que você fez eu ver coisa que não é... Você anda assistindo muito filme, muita série, mas vamos lá. A gente misturou as cartas. Eu quero agora que você selecione uma carta aqui do meio. Mas como que vai funcionar? Eu vou passando as cartas uma por uma, colocando uma em cima da outra. E quando você quiser, você manda parar, tá? Isso. Só não demora muito. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pode parar. Nessa ou nessa? Nessa. Nessa? Nessa. Então pega a carta, memoriza, mostra lá pra câmera. Qual das? Pode mostrar pras duas, porque agora a gente usa muita tecnologia. E é importante que você não esqueça da esquerda, da carta. Tá. Memorizou? Memorizei. Beleza, pode colocar a carta aqui virada face para baixo. E novamente a gente vai perder a carta aqui, sei lá, em algum lugar aqui no meio. Show! Eu não contei pra você, mas quem vai fazer essa mágica é você. Sou eu! Exatamente, porque você tava tentando sabotar você mesmo, sem você saber. Você tava tentando sabotar você mesmo, sabe por quê? Porque agora eu vou tirar o meu eu mágico, tipo eu lírico. Você já estudou poema? Já. Vou tirar assim, ó. Olha, tirei o mágico de mim e vou jogar em você, ó. Agora você faz mágica. Quer ver, ó? Vou mostrar pra você. Sua carta está perdida em algum lugar aqui no meio do baralho, certo? Se eu corto o baralho em um lugar aleatório, por exemplo, aqui nesse valete, e eu conto... você sabe quanto vale o valete? Não... Vale 11. É, porque é valete dama rei, certo? Então ele vale 11. Se eu contar até a 11ª carta, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, essa é a 11ª carta. Foi a sua? Não. Não foi, viu? Porque eu não sou mágico, eu não consigo encontrar a sua carta aqui no meio do baralho. Quer ver? Eu vou tentar fazer de novo, ó. Vou cortar aqui agora nesse 4, certo? Aqui, ó. 1, 2, 3, essa é a 4ª carta. Uhum. Foi a sua? Não. Não? Porque eu não sou mágico, mas eu quero que você faça isso. Então pega, não tem muita carta, então pega um pouco de cartas. Pegou? Sim. Vira. No 2. Um 2 de copas, certo? Certo. Eu falei que você ia fazer a mágica. Uhum. Você cortou onde você quis e foi no 2 de copas. Conta até a 2ª carta. No caso, é essa. Uhum. Pela primeira vez, fala qual foi a sua carta. Um 7 de ouros. 7 de ouros? Ouros é o balãozinho, né? Isso. Pode. Exatamente, o 7 de ouros. A carta selecionada. Agora pode me devolver o eu mágico. É importante porque eu gosto de fazer mágica. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei uma mágica criada por um cartomago chamado Dani da Ortiz, que ele deu o nome de Lazy. É uma mágica bem legal, eu achei bem interessante pelo discurso que ele utilizou na mágica, de você tirar o seu eu mágico e jogar no espectador. Eu achei isso muito interessante. E galera, o mês de outubro está chegando ao final, e no final desse mês o cupom de desconto será alterado novamente. Por enquanto ele está valendo 15% de desconto lá no site da Coisa de cards, e quando esse mês chegar ao final, esse cupom será abaixado. Então, se eu fosse vocês, aproveitavam agora para comprar um baralho lá no site, que será o primeiro link aqui embaixo na descrição. E lembrando todos vocês que sempre que vocês fizerem mais de 15 compras lá no site da Koji Cards, eu trago um sorteio de baralho aqui para vocês. Eu já estou devendo 2 baralhos e muito provavelmente eu vou estar devendo o 3º baralho por conta desse mês aqui. Então, fiquem atentos aos próximos vídeos, que logo mais eu falarei um pouco mais sobre o sorteio
acertei ou sobre o duelo de mágica valendo esses três baralhos aí, certo? Então agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, como vocês viram, a mágica de hoje é uma mágica bem legal por você meio que fazer com que o espectador mesmo realize a mágica. E para realizar esse efeito, você antes precisa fazer um preparo bem simples no baralho, que é pegar todas as cartas que vai de ás a rei de um único naipe. No caso da performance, eu utilizei um naipe de copas, então aqui no tutorial eu vou fazer a mesma coisa. Vou pegar todas as cartas do naipe de copas e depois eu vou deixar numa sequência de ás a rei. Depois que você já pegou todas as cartas de um único naipe, você agora vai deixar em ordem. Então, ó, 4, 3, 5, 6, 7, o ás vem na base, o 2 vem depois do ás, agora vem um 8, um 9, um 10, valete, dama e rei, certo? Então você vai simplesmente deixar em ordem, deixando o ás na base e depois vem toda a sequência padrão de um baralho, certo? E toda essa sequência você vai deixar na base do baralho e pronto, o baralho já está preparado para realizar essa mágica. No começo dela, como vocês viram, eu dou um monte pro espectador misturar. Na performance eu mesmo entreguei a quantidade de cartas que ele iria misturar, mas tanto faz, ele mesmo pode pegar quantas cartas ele queira para misturar. Você pode deixar na mesa e falar: pega uma quantidade de cartas para misturar. E aí o que ele pegar, ele vai misturar, né? E o que sobrar, você vai misturar. Mas você não vai misturar o baralho de verdade. Na performance eu fiz um embaralhamento falso, que é mais ou menos assim, mantendo as cartas que a gente tinha feito o preparo ainda na base. Certo? O que você precisa fazer é fazer de conta que está misturando esse monte, fazendo cortes falsos, sei lá, e o monte que o espectador pegou, ele pode realmente misturar, que não vai fazer diferença nenhuma. Depois que ele já tiver misturado, como vocês viram na performance, a gente meio que cria um caos para misturar o meu monte com o monte do espectador. Eu ainda preciso manter aquela sequência de cartas na base do baralho. E para fazer isso de uma forma um pouco mais caótica, ao invés de simplesmente deixar o monte na mesa e pedir pro espectador colocar por cima o monte dele, eu simplesmente pego um bolo de cartas de baixo e jogo na mesa, e aí eu peço para que ele vá jogando as cartas de forma aleatória por cima das cartas que já estão na mesa. Então eu vou jogando as cartas assim e assim, e ele vai fazendo a mesma coisa, pegando cartas de forma aleatória, criando um caos no baralho, certo? A única coisa que você precisa se preocupar é em deixar aquela sequência de cartas ainda na base do baralho, mais ou menos assim, como vocês podem ver. Aqui, ó, ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei, certo? Depois de feito isso, você vai pedir para o espectador selecionar uma carta, mas você vai pedir para que ele selecione de uma forma um pouco diferenciada. Eu, nessa parte, na performance, eu mesmo fui passando as cartas uma por uma assim na mesa. Mas, se vocês quiserem, vocês podem dar o baralho na mão do espectador e ele mesmo pode fazer isso, certo? Só é legal que você explique o que ele tem que fazer para depois ele começar a fazer. Por quê? Porque se você estiver explicando o que ele tem que fazer enquanto ele já estiver fazendo, ele vai passar muita carta. E o ideal é ele não passar de 15 cartas. Vocês vão entender o porquê daqui a pouco, certo? Então, caso você prefira e tenha mais segurança, você mesmo pode fazer, ou então você entrega na mão do seu espectador e fala: vai passando as cartas assim, colocando uma em cima da outra, e para quando você quiser. Só não demora muito pra mágica não ficar muito longa. É legal que você fale isso na hora do discurso, para que ele não queira demorar muito, porque geralmente as pessoas não gostam de mágicas longas. E aí, ele vai começar a passar as cartas assim, uma por uma, e em algum momento ele vai ter que parar. Então, digamos que ele parou mais ou menos aqui. Certo? Ele vai memorizar a carta, mostrar para quem estiver em volta, no caso aqui foi selecionado um mais de paus, e ele vai devolver essa carta, não devolver, né? Vai jogar essa carta por cima das cartas que estão na mesa. O que você precisa fazer nesse momento é colocar essa sequência que está na base do baralho em cima da carta dele, exatamente em cima da carta dele. E como que eu faço isso de uma maneira um pouco mais sutil, ao invés de simplesmente pegar esse monte e tacar em cima das cartas que estão na mesa? Eu simplesmente faço a mesma coisa que eu acabei de fazer enquanto a gente estava misturando as cartas. Eu pego as cartas de baixo, jogo aqui por cima, depois eu saio pegando cartas do meio, coloco aqui e vou jogando de forma aleatória, só para criar um caos e ser um pouco mais sutil esse movimento. Depois de feito isso, o que você vai fazer é o discurso da mágica, obviamente, que no caso eu fiz o discurso de tirar o meu eu mágico e jogar no espectador, mas vocês podem criar o seu próprio discurso. Utilizando o meu discurso, eu falo que eu, tentando encontrar a carta dele, eu não consigo encontrar. E aí, eu faço cortes pequenos
Por quê? Porque você não pode fazer cortes com que chegue na metade do baralho. Porque chegando na metade do baralho, você chega naquela sequência que a gente montou do naipe de copas. Lembra? Então, você não pode cortar exatamente naquela sequência aqui, ó. Acabei de cortar no rei. Então, você não pode fazer isso. Você tem que pegar poucas cartas. E também, pelo motivo de, por exemplo, aqui ó, peguei poucas cartas e cortei exatamente no valete. Nesse momento, você vai ter que contar 11 cartas. E 11 é um número muito grande, as chances de você chegar exatamente na metade do baralho são muito altas. Então você pega poucas cartas mesmo, só pra evitar com que você chegue na metade do baralho antes do seu espectador. Então você vai falar que você tentando encontrar a carta, você não consegue, aí você pega um pouco de cartas e fala, ó, por exemplo, eu cortei exatamente aqui nesse rei, e o rei vale 13 no baralho. Então conta aqui comigo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, e essa é a 13ª carta. Foi sua carta? Obviamente ela vai falar que não, porque no caso foi um ás de paus. E aí você descarta esse monte, eu jogo a carta por cima e viro elas face pra cima na mesa pra que eles não vejam que tem cartas iguais no baralho, algo do tipo, só pra criar um caos mesmo no baralho. E eu faço isso daqui também pra ver se tem alguma carta do naipe de copas aqui no meio, porque se tiver, eu sei que eu cortei em muitas cartas e aí eu não continuo a tentar encontrar a carta do espectador, eu já peço pro próprio espectador cortar e tentar encontrar a própria carta, certo? Então, no caso aqui não tem nenhuma carta do naipe de copas, então eu tento novamente encontrar a carta só para deixar a mágica um pouco mais difícil. Aí eu pego poucas cartas novamente, peguei aqui um, cortei exatamente no 6 e eu vou contar agora até o 6, ó, 1, 2, 3, 4, 5, e a sexta carta eu pergunto se é a carta dela. Ela vai falar que não, novamente, porque a carta dela foi um mais de paus. Eu novamente pego as cartas e viro elas face pra cima. Bom, eu não cheguei no naipe de copas, mas segurando as cartas aqui na mão, eu sei que eu estou mais ou menos na metade do baralho. Então, como eu sei que estou mais ou menos na metade do baralho, eu peço pro espectador não pegar muitas cartas. Porque se ele pegar muita carta, ó, ele passa do naipe de copas. O naipe de copas está aqui em cima. Então, se ele passar do naipe de copas, obviamente não vai chegar na carta dele. Então, eu peço para que ele pegue poucas cartas. No caso, peguei aqui exatamente no valete de copas. O valete vale 11. Então, é só você contar 11 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11ª carta, exatamente o ás de paus, que foi a carta selecionada pelo espectador. Uma dica é você não virar essas cartas aqui. Você pode juntar todas elas e virar depois. Você não pode jogar as cartas de forma caótica assim, porque senão ele vai ver um monte de carta do mesmo naipe e vai ser bem suspeito. Então eu sugiro quando você chegue lá no final, ao invés de você virar todas as cartas de uma vez em cima das outras, você enquadra assim certinho e vira. Ou então você simplesmente deixa as cartas mesmo virado face para baixo, as outras estariam viradas face para cima, né? E ao invés de você virar esse monte e tacar aqui por cima, você pega esse monte e taca por cima do outro, que aí fica um pouco mais sutil e não corre risco das cartas desalinharem nem nada do tipo. E aí você mistura o baralho para não deixar nenhuma pista. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, espero que vocês tenham entendido como que a mágica funciona, é uma mágica bem legal, eu gostei bastante dela, e espero que vocês tenham gostado também. Caso você esteja assistindo esse vídeo até aqui e ainda não é inscrito do canal, se inscreva para vocês não perderem os próximos vídeos que postarei aqui ensinando algumas mágicas ou apenas executando alguma delas. E também não esqueçam de comprar o seu baralho lá no site da Koji Cards utilizando o cupom de desconto do canal, que por enquanto é EUC15. Certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.